a educação para mim ela é um processo de formação de cidadãos. Né? A educação não tem como papel formar pessoas que possam contribuir com os grandes desafios da sociedade. E ela também é um processo de geração de conhecimento. Esse conhecimento pode ter, a partir daí, tecnologias, inovações e riqueza. E mais ainda, acho que as melhores formas de educação são aquelas que são planejadas. Né? Nós não podemos pensar em um projeto, em educação, onde um país ou uma escola não tem um caminho, uma trajetória. Como educador e como professor, eu acredito muito que o jovem aprende de forma colaborativa. Isso é muito certo. Ele aprende muito quando nós instigamos ele a responder questões que sejam da vida. Essa perspectiva, né, de pensar num aprendizado em que estudante é ativo, é protagonista, e o professor é um orientador, é um mentor, e que tem conhecimento sobre a área, é algo interessante. Então, da aprendizagem ativa, ela é participativa, ela é conjunta. As formas diferentes de educação passaram a ser pensadas a partir de meados do século XIX, porque até o século XIX o que se pensava era basicamente como expandir a escola para todas as crianças. E num determinado momento, basicamente na segunda parte do século XIX, passou-se a entender que as crianças que estavam na escola não aprendiam. E a partir daí foram desenhados projetos diferenciados do que passou a ser chamado de escola nova. A escola nova é a base dos processos de educação alternativa, de educação renovada, que surgiram desde então e que estão aí se estendendo até hoje. Dando aula de história, dou 4 aulas de história toda segunda-feira. E geralmente os alunos trabalham durante o dia e vão para a faculdade. E uma aluna na minha aula cochilando, né? E fiquei incomodado com isso. Como todo professor que se preocupa com estudantes. E eu perguntei, né? Ela abre a padaria às 5 horas da manhã, ela trabalha o dia inteiro. Imagine um professor de história da América dando aula falando sobre religião dos astecas ou dos maias. É muito subjetivo. E eu falando durante 4 aulas e uma pessoa ouvindo. Ela vai perder o interesse mesmo. Há pesquisas que mostram que se uma pessoa fica mais de 10 minutos ouvindo alguém falar, ele perde a atenção, ele perde o foco, né? Uma vez eu perguntei para o estudante, e daí, o que você pensa? Ele falou, desculpa, Fábio, eu estava brisando na aula. É horrível quando o aluno brisa na nossa aula. Então, primeiro foi uma questão assim, puxa, eu tenho que envolver mais os estudantes. Depois eu conheci alguns professores muito, muito preocupados com como eu posso melhorar o aprendizado do estudante. Será que nós temos técnicas, formas de fazer com que os alunos aprendam mais? Será que se nós repensarmos um ambiente de aprendizagem, aquilo que nós conhecemos com sala de aula, nós podemos fazer com que os alunos aprendam mais? Quando você fica sentado na sala de aula, só ouvindo o professor falar, falar e falar, às vezes é um pouco de cansaço. Mas, às vezes, quando você tem algo para você fazer manualmente, você consegue ver e interagir com o que você está aprendendo. Eu acho que fixa mais na sua cabeça e é muito mais legal. O uso da tecnologia impacta muito a escolarização, porque é preciso que a escola se renove a partir
do uso dessas novas tecnologias, basicamente da internet. Então, como que a escola vai se apropriar desse repertório novo e dessa forma de acesso ao conhecimento, que é absolutamente diferenciada em relação ao que havia antes, ainda é uma indagação e ainda é, digamos assim, o grande desafio que está colocado para a escolarização renovada nos dias de hoje. Ou seja, como pensar a entrada das novas tecnologias na escola e como a sala de aula vai ser alterada em função delas. O surgimento da tecnologia dentro da escola, ainda que tardia, pensando nos contextos de outros ambientes de trabalho, surge como uma das formas de diversificar algumas metodologias de aula. Os alunos, eles nasceram nesse contexto do uso de tecnologia, né? Fora da sala de aula, fora da escola, eles são bombardeados por tecnologia a todo momento. Então, a escola tem um papel delicado aí, que é não ficar para trás nisso, não ficar defasada nisso na vida do aluno, para ele não olhar para o entorno e vislumbrar uma série de recursos tecnológicos super interessantes, e quando ele entra na escola ele sente aquilo um pouco defasado, aquilo um pouco ultrapassado. Mas também é um papel delicado para não entrar num uso pelo uso da tecnologia, entende? De fazer com que ela tenha de fato um significado, um propósito, alguma coisa a resolver ali naquele momento da aula. Acredito que eles têm uma grande facilidade em consumir informação com tecnologia, mas é um papel nosso da escola elaborar um currículo que os faça criar com tecnologia, saber utilizar a tecnologia, saber utilizar recursos tecnológicos, sejam eles quais forem, a seu serviço. O aprendizado escolar se espraia para aquilo que é fora da escola, isso qualquer que seja ele, tanto no modelo tradicional quanto no modelo renovado. No modelo das escolas alternativas e do modelo renovado de educação, a gente pode dizer que esse aprendizado vai se colocar a partir do interesse que o aluno tenha em relação à maneira como ele acessa o conhecimento. Então, o aluno vai aprender a pesquisar, ele vai aprender a aprender, ele vai aprender a dialogar com um conjunto de conhecimentos que está diante dele e do qual ele precisa se apropriar. Então, além disso, ele vai, pela maneira como ele foi formado, se sociabilizar de modo mais efetivo, de modo mais fácil, não é? E essa sociabilidade é fundamental também na relação que ele terá com o mundo. As aulas de programação são de segunda-feira e elas são muito legais porque você consegue interagir com os robôs, como o Dash aqui. A gente fez um projeto de trabalhando em grupo que a gente tinha que usar o Scratch e fazer um jogo, que no caso a gente fez um jogo chamado A Vingança da Dentadura, que era uma dentadura que comia as velhinhas. Scratch é uma linguagem de programação usada com blocos, mais fácil de programar. E PCP ajuda muito, porque é uma aula que pra mim é a aula favorita aqui. No meu nome virtual tá PCP, melhor aula, é engraçado. E eu acho que PCP ajuda bastante a gente. Essas aulas de pensamento computacional e programação, elas exigem muitas habilidades socioemocionais desses alunos para trabalhar em grupo, persistirem no erro, saber discutir com um colega, ouvir a opinião dele para dar a sua solução para aquele problema. Então, mais do que aspectos técnicos de programação em si, é uma disciplina que envolve também e trabalha uma série dessas competências socioemocionais com os alunos, que são super importantes para o mercado de trabalho ou para qualquer, na verdade, para qualquer cidadão, como eles vão ingressar daqui a pouco no mercado de trabalho. Então, trabalhar com outras crianças foi, tipo,
algumas delas pensavam coisas muito diferentes de mim. A gente teve que ter muita paciência, porque, tipo, você virava pra uma pessoa, a pessoa falava, é isso. E você ficava assim, você tá fazendo tudo errado, só que você não podia falar aquilo pra aquela pessoa. Porque senão aquela pessoa ia ficar muito brava e ia estragar tudo. Daí você tinha que manter a paciência e tomar cuidado com o que você dizia. E eu acho que isso pode me ajudar muito, porque provavelmente no futuro os trabalhos já de hoje também tem várias, às vezes são em grupos, né? E você precisa saber como falar com as pessoas, senão as pessoas vão começar, tipo, se você for muito grosso, não quiser ajudar os outros, a pessoa foi lá te pedir uma ajuda e você dá, tipo, falar, você tá fazendo tudo errado, e não ajudar a pessoa, só falar que ela tá fazendo tudo errado, isso não vai dar em nada, você só vai conseguir com que a pessoa te odeie mais. E eu acho que esse trabalho em grupo possibilita muito que a gente saiba como trabalhar no futuro com outras pessoas. Então, se você gostou desse vídeo e quiser saber mais sobre educação, confere os vídeos aqui do lado, se inscreve aqui no canal da Faculdade Casper Líbero e também compartilhe esse vídeo com seus amigos.